setinha aqui pra canhota, né? Bora ver se não vem ninguém. Vamos que vamos. O negócio é botar pressão aqui no vintão, hein? Esse meio fim, as barreiras da estrada não são nada pra mim. Fala galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje aqui galera, de volta com 16 Black, aqui do Thiago Ribeiro. Olha só que show de bola, hein? Vai vendo. Agora com uma carrada diferente, carrada e marração, né? Muito show de bola, se liga. Agora ficou mais qualificado ainda, hein? Pra quem não viu o primeiro vídeo que eu fiz com esse mesmo 1620, vou estar deixando aí na descrição, beleza? Também em casa no final do vídeo. É só vocês estarem clicando aí, tá curtindo, ficou bacana demais. Foi ali no mapa Eldorado Pro, né? E dessa vez estamos com ele aqui no mapa EA, pra versão 4.0. Só que lembrando que tá na versão beta ainda, beleza? Pois que eu tenho alguns erros ali que tá fechando o jogo. Mas o Roberto Restanho disse que tá consertando já esse probleminha, beleza? Pra voltar com a versão oficial e tudo mais, sem erros nenhum, né? Mas acredito que logo mais esteja com ela aí, hein? E eu vou estar rodando aqui hoje, galerinha, um pouquinho da BR-53. Saindo aqui de Porangatu. Só que vou estar passando por aqui, se liga. Aqui pra Anápolis. E tá pegando aqui a 060 e tá descarregando lá em Brasília, hein? Ali vai sendo o palco do momento. Espero que vocês gostem da viagem, beleza? Assim como vocês gostaram do primeiro vídeo que eu fiz com ele. Se vocês gostarem, deixa aquele joinha. Bora bater uma boa meta aí de likes pra sair o próximo vídeo com ele. Ou se não, com o Bobzinho ali do cabelo novamente, né? Muita gente tá pedindo aí, gostou pra caramba. E deixa aí também nos comentários sugestões, que é muito importante pro canal, beleza? Se for novo aqui, não esqueça de se inscrever, de fazer parte da família. Tá ativando aí o sininho da notificação e tamo junto, hein? Vamos que vamos. E o Ronco, será que é louco? Ronco aqui diferenciado pra caramba, né? Dos demais caminhões que tem no ETS2 como mod. Ronco aqui ficou top, hein? Vai vendo. E é isso aí, é simbora. Tá pesadinho, hein? Vai brincando. Cara, vintão aqui é louco demais. Você tá doido. Só não vale que arrancar o bigodinho, né? De resto... Quase que deu certo ali ainda, hein? Foi por pouco. Sinalzinho vermelho. E o trecho aqui de hoje vai sendo 533 km. 8 horas aí estimado, né? No trecho aí da viagem. Não vai ser um trechinho muito perto, mas espero que vocês curtam, hein? E vamos que vamos. Será que ronca bonito? É só botar aquela pressão, né? Se não fosse aqui o sinal vermelho. Freio bom aqui tá tendo, hein? Só botar aquela pressãozinha, né? Bora ver se o 5.3 até aqui tá show de bola, hein? Pois o resto dela aí tá muito bacana também.
E tá um pouco pesado, mas vai ter pressão, hein? PRF aqui do lado. Será que tá alto aqui, PRF? Vai vendo. O caso aí vai sendo quase 170 km até Brasília, né? Mas vou dar um pouquinho de volta ali, cara. Vou passar por Anápolis. É mais negócio, né? Logo lá embaixo pega a duplicada. Ali a viagem rende mais. Cadeira aqui na pressão também. KM100 da BR-153. Aí é o que liga. Simbora. Pequeno trincado aqui no vidro, né? Mas danada. Faz parte do show, moleque doido. Vai vendo. Quase que eu pego ali na placa. Simbora. Logo mais pegar uns baixadões, né? Colar aquele ponteiro e já era. Bora ver se o vintão anda mesmo. Quase 100 por hora. O trecho aqui tá chique, bacanizado, hein? Plaquinha que a gente mais curte, né? Plaquinha da Baixadona. Simbora. Dá certinho aqui pra canhota, né? Bora ver se não vem ninguém. Vamos que vamos. O negócio é botar pressão aqui no vintão, hein? Ponteira aqui do vintão colado. Logo mais chegaremos ali em Brasília, hein? Tá descarregando e já era. Descer embalado pra subir embalado. Balança não, vintão. É bruto, se liga. Eita, doido. Carga invisível ali tá perigosa, hein? Freio aqui é acessório, hein? É nada, tem que frear. Fazer essa curva aqui a 100, 110 já era, hein? Tomba na hora. Tando na reta 100 é de boa, né?
da frente, pede break. Eita, eita. Caramba, doido. Quase que vira ali agora, hein. Tanque de boa, sono também. Podemos continuar aqui a pressão na viagem, embora na vida louca aqui. Só assim mesmo para fazer horário, hein? Faltando aqui ainda 336 km. E simbora na pressão aqui, hein? Agora esse dito aqui é a 060, que é mais negócio, hein? Tal de Anápolis. Pesadinho pra caramba.
Caraca, o trecho aqui é louco, vai vendo. Cliente já com pressa. Chegando aqui já em Anápolis. Agora já fica pertinho para chegar em Brasília, hein? Eita, eita, eita. Olha só, cara. Pensa na cara que tá perigosa essa daqui, hein. Se não fosse a mureta, ele já tinha tombado, né. Caramba, doido. Aí é perigoso. Goiânia aqui, Brasília é o destino. Bora aqui pra esquerda, né. Tá ficando aqui bastante à noite já, né. E o vidro aqui é muito escuro, cara. Tá ficando ruim de dirigir já, hein? Tem que estar parando pra dormir, cara, infelizmente. Perdi aqui um pouco do horário por causa do seu filme. E é pra acabar, hein? Era 60, agora é só motivo. Brasília 150 km.
É escuro demais, se liga. Bora pé de break, vê se pega. Até pensei em estar parando aqui pra gente estar dormindo. Só que eu vou perder muito aqui dinheiro, né? No atraso do frete. Então bora seguir viagem assim mesmo, hein? Mas na câmera 2. Já estamos chegando aqui também, né? Em Brasília. Só falta 45 km agora, hein? Dá até pra dirigir, cara. O problema é que tá muito escuro, né? Só isso. Chegando aqui já na 040. E Brasília já apareceu aqui no GPS, hein? Chegamos. Tal da capital do Brasil, né?
Só caçar lá agora a empresa e já era, hein, galerinha. Partir procurar um frete novo. Tá a noite aqui mesmo, né? Simbora furar aqui o sinal. Chegamos, chegamos. Finalmente, hein? Pensa na viagem longa, você tá doido. Escolha aqui 15%. Eita, doido. É o sono, hein? Prontinho, tudo certo. Manete puxado, truco desligado, né? Bora ver que é a grana que deu dessa vez, nessa viaginha. Aceleramos pra caramba. Só que demos um pouquinho de volta, né? Pra chegar ali na 0,60. Faturamento aí foi só 1.852, não pagou nem o diesel. Mas dá nada, teve bom, né? Colocamos bastante pressão aí no 16,20. Um pouquinho de adrenalina. Ali é show, hein? Mas então é isso aí, galerinha. Bora finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse segundo vídeo que eu fiz aqui com o 16,20 Black. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha, beleza? Bora bater uma quantidade aí de likes. Eu acho que a gente não consegue mais, né? Os 400 mil inscritos até o final do ano. Mas valeu aí a intenção. E é isso aí, galerinha. Conto com o apoio de vocês. Até o próximo vídeo, hein? Falou, abraço!